Felipe. Vocês gostaram do clipe? Essa cidade só pega o Brad Pitt também. Essa cidade só pega o Tom Cruise. Caio Castro, essa cidade pega um só. Não gosta de ninguém. Tchau, Felipe. Eu até pegaria você, mas falaram pra não pegar. Essa cidade tá demais. Eu quero saber os caras que vocês querem. Cadê? Vieram? Só pro cara se falar.